Agora vai. E aí, gente? Seguinte, ó. Hoje a gente vai completar essas aulas aqui, né? Que vão da 51 até a 54. Estamos falando aqui da página 132, lá da apostilinha de vocês, tá? Então, para começar aí nossa aula de hoje aí, vamos só retomar aqueles conceitos lá que a gente viu, né, na equação geral dos gases perfeitos, e vamos partir daí para a continuação dos nossos estudos, tá? Então, o que eu vou mostrar para vocês aqui, ó, é o seguinte: deixa eu dar uma recortada aqui nessa tela, que eu vou colar lá no Paint para a gente poder fazer umas observações aqui, tá? Vamos lá. Beleza. Então, tá aparecendo aí a tela do Paint, tá, né? Bom, pessoal, seguinte então, né? A gente estava estudando até o momento esta equação aqui, né, ó, que é P1 V1 dividido por T1, né? É igual a P2 V2 dividido por T2, e essa relação aqui, né, que é conhecida como equação geral dos gases perfeitos, ela posteriormente, né, foi aprimorada aqui por um cara chamado Paul Émile Clapeyron, né? Vocês já devem ter estudado um pouquinho em química isso, mas ele percebeu que como essas variáveis de estado, né, elas se mantinham constantes quando a gente mexia com alguma delas, né, essa razão ela permanecia constante, ele observou que não somente isso aqui era constante, né, não somente isso aqui era constante, como também isso aqui dependia da quantidade, né, de gás que estava lá dentro daquela amostra. E essa quantidade de gás que estava dentro dessa amostra que você está considerando, ela é determinada por uma coisa que vocês estudam na química, que é o número de mols. O número de mols, né, é a quantidade de gás que está lá dentro dessa amostra, tá? E dependia também de uma constante aqui chamada R. Essa constante aqui, ó, é a chamada constante universal dos gases, tá? Esse nzinho aqui, gente, que é o número de mols, vamos colocar o nzinho, que é o número de mols, ele também pode ser expresso por uma equação. Vocês já estudaram na química como é que o nzinho pode ser calculado? O número de mols? É uma razão entre o quê? Massa por massa molar, ok? Vocês colocam mm ou só m na massa molar? MM. mm? É, tá ligado que tá certo, né? Eu também prefiro mm. Bom, aí, show. Eu coloco só mão, né? Mzinho de massa minúsculo, né? E o mão de massa molar, mas tudo bem, pode ser massa molar também. Emão, emão ali. Beleza. E aí, então, ele percebeu, então, que essas três variáveis de estado dependiam da quantidade de gás que tinha na amostra. Então, já que isso aqui era uma coisa constante, né, esse PVT, quando a gente multiplicava PV e dividia por T, que isso se mantinha constante, isso dependia da quantidade de gás, deixa eu ver aqui. Ah, valeu. A gente vai igualar então essas duas coisas. Como? Vai ficar assim, ó. PV, já que isso aqui é constante, né? Porque P1 V1 sobre T1 se mantém igual a P2 V2 por T2. Então eu vou manter isso aqui constante, que é PVT. Deixa eu só colocar aqui, ó. Aí. Beleza. Aí, como isso aqui se mantinha constante, gente, e era proporcional à quantidade de gás que estava dentro da amostra, a gente vai igualar essas duas coisas. Então vai ficar assim, ó, PV dividido por T é igual a NR. E aí, simplesmente colocando da forma como vocês já devem ter estudado lá na química, a fórmula final, que é a equação de Clapeyron, vai ficar PV é igual a NRT.
Beleza? Vocês já estudaram isso aqui em física ou química? Sendo? Tá. Sim. Beleza. Então, ó, essa aqui é a equação de Clapeyron, né? Que eu vou selecionar aqui, em vez de escrever ela de novo, eu vou colocar ela aqui, ó. É o termo técnico, né? Para muitos, assim, essa equação aqui, em particular na física, talvez seja a equação que mais tem jeitos de memorizar, assim, que as pessoas utilizam regrinhas para memorizar, né? Eu acho que de tanto ficar buscando, cada um busca a sua, e aí dificilmente a pessoa vai esquecer essa equação aqui, né? Tem algumas que são assim proibidas para esse horário, na verdade várias que são proibidas para esse horário, tá? Mas eu já vi algumas assim meio do tipo partiu ver Naruto, sei lá, alguma coisa assim, não sei se vocês já ouviram essa. Tem, não que eu as proibidas aqui. Então, uma coisa aqui que é boa para vocês aqui, ó. Para o vestibular, nunca ralei tanto, né? Para o vestibular, nunca ralei tanto. Então, que vocês estão vivendo esse momento aí. Que mais? Tem uma coisa de time de futebol também, que é aquela do. Ixi, mas aí tem uma pessoa aqui que vai ficar brava comigo se eu colocar isso. Mas eu vou colocar porque eu gosto do confronto. Então, é o seguinte: que é pobre Verdão não resistiu ao timão também. Tem essa também do time, mas. Nossa, tem uma pessoa aqui que vai me matar. Mas beleza. Então, tem algumas aí e outras mais que eu não posso falar nesse horário, mas que vocês usam aí para lembrar, né? Gente, esse R, ele é a constante universal dos gases, né? Ah, eu sabia. Aí, ó. Então, para determinar aqui essa constante universal dos gases, como vocês já devem ter trabalhado, a gente vai utilizar esses valores aqui, ó, 0,082 atm, né, que é a pressão que a gente utiliza na escala de atmosfera, né, medida da atmosfera, atm vezes volume em litro, dividido por mol Kelvin. A gente pode usar essa constante. Ah, Diego, mas qual que eu vou usar sempre? Galera, depende do exercício, tá? O exercício vai trazer para vocês o valor da constante, ou então ele vai dar as outras unidades de medida que vão levar vocês a utilizarem a melhor forma possível, tá? Agora, dá uma olhada aqui, eu vou colocar as unidades que mais aparecem nos exercícios, vou colocar a unidade no SI, tá? Então, aqui, se eu utilizasse a pressão em milímetros de mercúrio, ia ficar 62,3 milímetros de mercúrio, Hg, vezes litro, por mol Kelvin. Mol Kelvin. Tá. O que mais, gente? O que pode aparecer também? Pode aparecer aqui essa constante, ó. R é igual a 8,31 joules dividido por mol Kelvin. Enfim, né? Tem alguns valores aí para essa constante universal, mas o exercício não precisa decorar, né, o valor de nenhuma delas, porque o exercício tem que fornecer isso para vocês, tá? Mas na física, aqui na física, o que a gente mais usa, tá? Na química, eu sei que vocês usam bastante essa formulinha aqui, essa constante aqui em milímetros de mercúrio, mas na física, o que mais aparece aqui nos problemas é esse valor aqui, ó. Tá, o que mais aparece nos problemas que a gente faz. Beleza? 0,082 atm litro por mol Kelvin. Então, galera, a gente tem aqui a equação de Clapeyron, onde a gente está relacionando pressão, o volume e a temperatura por meio desta equação, né? Eu podia isolar a pressão aqui, ó, ficando com pressão é igual a nRT dividido por V. Poderia fazer isso. E o que a gente vai fazer aqui agora? Eu vou chegar numa outra expressão aqui, junto com vocês, tá? Que a gente pode também calcular a pressão exercida por um gás. Essa formulinha aqui que representa também, né, um outro jeito de se calcular a pressão exercida por um gás, a dedução dela aqui é muito longa, né?
ineficaz nesse momento. Não faz sentido a gente fazer essa demonstração aqui agora. Eu vou mostrar para vocês, ó, que essa equação aqui, ó, que está na apostila de vocês, ó. Acho que ficaria umas duas aulas aqui só para fazer essa demonstração, tá? Então, a pressão exercida por um gás, ela pode ser calculada da seguinte maneira também, ó. Como está aí na apostilinha de vocês, ó. Pode ser dado por mv quadrado. E esse vzinho aqui é um vzinho minúsculo, tá? mv quadrado dividido por 3, ó lá, v dividido por 3v. Então, fora eu calcular a pressão exercida por um gás lá desta maneira, que é utilizando a equação de Clapeyron, eu também posso utilizar a pressão que é exercida ali por um gás, né? Multiplicando mv quadrado, que se parece muito aqui com a formulinha da energia cinética, não é isso? Dividido por 3v. Atenção para as unidades de medida que estão aqui, né? Para as grandezas, desculpa. Porque esse v aqui, ó, esse v minúsculo que está aqui em cima, é a velocidade. Isso aqui é a velocidade média. Vou colocar assim, ó, velocidade média com que as moléculas de um gás se deslocam, tá? Deixa eu excluir isso aqui. Velocidade média com que as moléculas de um gás se deslocam. Tá? E esse V aqui, gente, é esse V maiúsculo. É o volume que o gás ocupa, certo? O volume é o espaço onde aquele gás está ocupando. Então, ó, isso aqui é o volume. Volume ocupado pelo gás. Então, o V minúsculo aí é um V de velocidade, e o V maiúsculo é o volume ocupado pelo gás, tá? E esse Mzinho, gente, o que que é esse Mzinho aí minúsculo? Ele é a massa do gás, tá? Então, o Mzinho é a massa do gás. Deixa eu colocar aqui, ó. Fazer tipo um coração aqui. Então, ó, esse Mzinho é a massa do gás. Beleza. Como eu falei para vocês, gente, essa equação aí, né, que calcula a pressão de um gás, ela se parece muito com a formulinha, né? Já que a gente usa muito mecânica newtoniana para desenvolver essas equações aqui, se parece muito com uma formulinha que vocês usam na mecânica, lá com Pipoca, que fala sobre transformações de energia, sobre energia potencial gravitacional, energia potencial elástica e também a energia cinética, certo? A energia cinética que pode ser calculada como, gente? Energia cinética, lá na mecânica, é m vezes v ao quadrado de opa, mv ao quadrado dividido por 2. Mv ao quadrado dividido por 2. Então, o que que eu vou fazer aqui com vocês, ó? Vou fazer simplesmente uma junção dessa pressão aqui de um gás com a formulinha da energia cinética, dado que a pressão do gás, ela aparece esse termo aqui, ó, que é mv quadrado dividido por 2, tá? Então, vou fazer uma junção dessas duas coisas e eu vou conseguir uma fórmula que calcula a energia cinética total, tá? De um gás. Então, vamos ver aqui, ó, a energia cinética total. Cinética total, que é a soma, né, de todas essas energias cinéticas associadas às moléculas que compõem o gás, ela pode ser calculada da seguinte maneira, ó. Eu vou pegar essa equação aqui que está em preto, ó. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou deixar mv quadrado isolado aqui, ó. Vai ficar assim, ó. P vezes 3v, tá? P vezes 3v é igual a m vezes vzinho, fazer um vzinho menor, vzinho ao quadrado, ó. Certo? E o que que eu vou fazer?
Eu vou substituir aqui, ó, esse mv quadrado que está aqui, ó, eu vou substituir aqui. Então vai ficar assim, ó, 2, duas vezes energia cinética, 2EC, é igual a mv quadrado sobre 2. O que que é mv quadrado? Desculpa, mv quadrado. O que que é mv quadrado? P vezes 3V. Então, a energia cinética total, né, das moléculas que compõem esse gás pode ser calculado como 3PV dividido por 2. Então, para eu calcular toda a energia cinética média, né, dessas moléculas que compõem o gás, eu posso utilizar a equação 3 meios de PV. Ou eu uso essa equação aqui, ou eu sigo junto com o Clapeyron, onde eu sei que PV é a mesma coisa que nRT, e eu substituo o PV, ó, por nRT. Então, eu vou colocar aqui, ó, EC, que é a energia cinética total, né, é igual a 3 meios, 3 sobre 2, de PV. Mas o que é PV? nRT. É nRT. Tá? Então, posso utilizar essas duas fórmulas aí, ó, para calcular a energia cinética total das moléculas que compõem o gás, dado que elas estão se movimentando o tempo todo, gente, o tempo todo. Então, a gente está calculando aí qual é a energia, que elas possuem, já que elas possuem velocidade. Então, todo corpo que está em movimento possui energia cinética. E a energia cinética das partículas que compõem esse gás pode ser calculada como 3 meios de PV ou 3 meios de nRT. Pode falar, David. Professor, teria alguma forma de chegar nessa conta da pressão, sabe? Essa equação de 3V, sabe? Porque, tipo, sei lá, eu não gosto muito de decorar, mas se não tiver como, não tem problema. Ó, de chegar nessa equação, qual é, David? Nessa aí do P igual a MV quadrado sobre 3V. Tem sim, David. Olha, tem uma só que a demonstração dela passa por muitas abordagens lá da mecânica. Passa por quantidade de movimento, passa pelo teorema do impulso. É uma demonstração muito longa. Como aqui é assim, não é o nosso objetivo, porque a gente ia gastar umas 2 aulas só para fazer demonstração, para fazer o um sistema vetorial, para eu desenhar o diagrama vetorial das velocidades das partículas. É meio assim desnecessário, mas eu posso indicar para você, né, uma demonstração, eu fazer para vocês, deixar para vocês consultarem mesmo, a título de curiosidade, tá? Uma coisa que vocês não vão usar no dia a dia, na hora do vestibular jamais vocês vão ter que fazer uma demonstração dessa, tá? Porque uma coisa que a gente estuda no ensino superior mesmo, mais para quem está fazendo curso de física, tá? Ou alguma ciência ligada a isso, ou engenharia, enfim. Mas eu Professor, posso deixar para vocês, tá? Diga. tá, então aproveitando a dúvida que a Bia colocou no chat, então é melhor decorar, né? Essa forma, Tá. infelizmente, essa aqui é melhor decorar. Tá. Não, Beleza. não é nada impossível, não, mas é uma demonstração bem trabalhosa, tá? Mas dá para fazer tranquilo, tá? Só não vou fazer agora porque não é o objetivo aqui. Gente, então, olha só, né? A gente descobriu aqui como é que calcula a energia cinética total das moléculas que compõem o gás. Agora, pensando nisso, a gente pode descobrir, né, a partir dessa equação da energia cinética, a gente pode descobrir também qual é a velocidade média dessas moléculas, né? Dado que a gente não tem como calcular a velocidade pegando uma câmera e filmando lá, né? Nossa, essa molécula está percorrendo tal distância nesse tempo, vamos calcular a velocidade dela. Mas a gente tem como calcular a energia, desculpa, a velocidade média dessas partículas. Precisa memorizar? Precisa sim. Então, vamos colocar aqui uma formulinha, gente, que calcule a velocidade média de deslocamento dessas moléculas. Então, o que eu vou fazer aqui, ó, eu vou pegar simplesmente a energia cinética, que está aqui, ó, e vou colocar assim, ó, velocidade
Média. Velocidade média dessas partículas, tá? Então, a velocidade média é velocidade média é o seguinte. Eu vou pegar aqui a energia cinética e vou substituir por mv ao quadrado dividido por 2, que é igual a 3 meios de nRT. Porém, no lugar do n aqui, ó, eu vou substituir o n por m sobre emão, que vocês utilizam aí a massa molar como emão vezes emão, né? Massa molar. Vezes R vezes T. Então, o que eu vou fazer com essa junção da equação da energia cinética, lá que a gente tem na mecânica, com essa equação aqui da energia cinética das partículas que compõem esse gás, eu vou simplesmente aqui, ó, simplificar aqui, dividir por m os dois lados da equação, e vou isolar esse V. Então, eu isolando esse V. Opa, desculpa, faltou um sobre 2 aqui, gente. Faltou um sobre 2 aqui. Porque a gente pode cancelar ele também. Então, ó, esse 2 aqui também pode ser simplificado com esse 2 que está aqui. E aí a gente vai chegar na seguinte expressão, pessoal. Ó, V. Deixa eu mudar o tamanho do traço. V ao quadrado é igual a 3RT dividido pela massa molar, né? Que vocês usam mm. Emão vezes emão. E o V é igual a raiz quadrada de 3RT dividido por emão, emão. Tá? É a mesma coisa que aparece aqui na apostila de vocês, ó. Que eu vou colocar para o lado, arrastar para o lado para mostrar. Está aqui, ó. Só que aqui ele não colocou na forma de raiz, né? Deixou V ao quadrado. Porém, como a gente quer saber a velocidade média das moléculas, eu já passei ali o quadrado como raiz, né? Dado que a gente quer saber a velocidade, não a velocidade ao quadrado. Então, eu já deixei isolado aqui na formulinha para todo mundo na forma de raiz, tá? Então, isso aí é 3RT dividido por massa molar. Isso aí é a velocidade média das partículas. Então, a gente tem essas equações, né? A equação de pressão através da formulinha de Clapeyron, que é PV igual a nRT. A gente tem a equação de pressão de um gás, né? Dado por energia cinética, né? Cadê? Deixa eu colocar aqui. Uma formulinha bem parecida com a energia cinética, que é mv quadrado, só que sobre 3v. Aqui seria como se fosse esse 3, gente, esse fator 3. A gente pode pensar aqui, ó, como sendo os graus de liberdade destas moléculas. Digo, o que seria esses graus de liberdade aqui? A quantidade de movimentos que essas moléculas podem ter, viu, David? Então, ó, três movimentos aqui, né, de rotação, de translação e de vibração. Então, são três. Então, se eu pensar nesses 3 graus aqui de liberdade, ó, ajuda um pouquinho a entender. Essa pressão aqui depende de uma espécie de energia cinética aqui, né, porque é mv quadrado, só não tem o sobre 2. Mas aqui, esses 3 V's aqui, ó, representariam esses graus de liberdade que a molécula pode ter, tá? Que seria movimentos de rotação, de translação e de vibração. Bom, isso é só um jeitinho para dar uma lembrada, sem ter que ficar deduzindo tudo pelas leis de Newton lá e pelo teorema do impulso e da quantidade de movimento. Bom, então, olha só, gente. Vamos fazer exercício. Fazer um exercício aqui, ó, que eu tinha deixado na aula anterior para fazer nessa, porque dependia da equação de Clapeyron. Embora seja um exercício tranquilo e vocês possivelmente
já saberiam fazer, né, porque estudaram isso aqui em química, mesmo assim deixei para fazer nessa aula para ficar ainda mais dentro do nosso assunto, né? Então vou colocar aqui um ele na tela, o exercício 3, tá, gente? Exercício 3 da apostilinha. Então, tem uma. Uma olhada nesse exercício 3. Vou fazer com vocês. Ele é muito tranquilo. Hoje é um dia que eu acho que eu vou conseguir terminar a aula no horário, tá? Antes de mais nada. Que fique bem claro isso. Ah, Diego, você já falou isso utilizando. Você já utilizou essa frase aí pelo menos um mol de vezes. Beleza. O Porém. dia tá muito bonito, tem sol. Não começa com essas histórias que começa a chover. Olha, e pior que na aula anterior eu tinha certeza que eu ia conseguir terminar assim até uns 10 minutos antes do horário correto. E no final não deu. Eu acabei terminando acho que 7 minutos, né? 8 minutos depois. Então, aí vocês falam assim: nossa, é por isso que o Diego tá sempre com conteúdo em dia. Ele nunca tá atrasado. Por quê? Porque eu vou sempre pegando mais 10 minutos. Você vai somando esses 10 minutos a mais. 10... Quer dizer. O cara sempre tem um pouco mais de aula. E aí, no final, tá sempre em dia aqui no, na apostila. Ai, gente. Vocês são demais. Quer dizer, por quê? Porque me ajudam nessa daí, de me dar sempre um tempinho a mais para cumprir os prazos aqui das apostilas. Ó, gente, seguinte, vamos fazer isso aí, que é super. É, tranquilo? O Rubão também sempre pegou. Não, é que português não tem condição, gente. Português é assim, é algo muito difícil, tá? Muito difícil. Então, o Rubão tá certo mesmo. É a coisa mais difícil que existe no planeta, é o português, tá? É mais difícil que japonês, russo, sei lá, tcheco, mas é mais difícil que tcheco, que tudo isso. Bom, gente, é um recipiente de volume V, totalmente fechado, contém um mol de gás ideal, sob certa pressão. Tá, beleza, que é o que a gente quer descobrir, né? A temperatura absoluta do gás é T e a constante universal dos gases perfeitos é, olha lá, conforme falei para vocês, ó, aquela constante 0,082 atm litro por mol Kelvin. Se esse gás é submetido a uma transformação isotérmica, cujo gráfico está representado abaixo, podemos afirmar que a pressão no instante em que ele ocupa o volume de 32,8 litros é de. Gente, isso aí é basicamente uma aplicação da equação de Clapeyron, né? Ele quer saber qual é a pressão no momento que ele ocupa esse volume de 32,8 litros. Então, ó, a única coisa que a gente tem que fazer aí, pessoal, é converter esta temperatura para Kelvin, né? Porque, ó, olha como é que está a constante aqui, ó, em Kelvin, certo? E a temperatura que a gente tem no gráfico é uma temperatura que está em graus Celsius. Então, vai ficar aí a pressão vezes o volume que ele deu, que é o volume de 32,8. Isso aqui é o número de mols, que é 1. Vezes 0,082 vezes essa temperatura, né? Que é 47, vamos colocar aqui, ó, mais 273. É, isso aqui dá 320 Kelvin, tá? Então, vamos colocar aqui 320, aqui.
Beleza. Tá. Bom, se fosse aqui uma questão que a gente precisasse ir muito rápido aqui na continha aqui, ó, você pode perceber que esse 32,8 aqui, ó, ele é 10 vezes menor praticamente do que o 320, tá vendo? Aqui é 32,8, aqui é 320, praticamente 10 vezes, né? Então seria 10, um pouco menos que 10, né? Porque é 32,8. Então, ó, o 320 aqui, quando eu corto com, vai, quando eu simplifico com 32,8, ficaria 10. Aí 10 vezes 0,082, né? Mas, beleza. Então, como a gente vai fazer a continha aqui, vai ficar assim, ó, 320 vezes 0,082, vai ficar 32 vezes 0,82, isso aqui dividido por 32,8. Aí, fazendo essa continha aí, deixar para vocês esse setup aí, a gente vai chegar no valor de 0,8 ATMs. Então, um exercício bem tranquilinho aí, esse exercício que é o 3, letra C, portanto, tá? Bom, agora vamos lá pro próximo exercício. A gente fez na outra aula o 4, a gente fez o 5, a gente fez o 6 e estamos aqui agora no 7 já. Nossa, diga aí sim, hein? Você falou e tá cumprindo, como você sempre faz. É isso mesmo. A gente já está acostumado, Diego. Quando você fala assim, é porque é verdade. É. Ai, caramba. Você fala só que não, já sabe, né? Zero. Bom. Deixa eu colocar aqui, ó. O problema. Que é o 7. Da Unesp. Vamos lá, vou projetar aqui para vocês. Bom. Oi, bicho. Não, aí não. Eu troquei aqui a tela. Pera aí. Coloquei na dedução aqui da área de uma figura geométrica que eu faço com outros alunos aqui. Bom, então tá aí, gente. Em um dia em que se registrava uma temperatura ambiente de 27 graus Celsius, um balão de festa foi cheio com ar, cuja densidade era de 1,3 kg por metro cúbico, tá? Esse 3 aí, na verdade, não é vezes 3, não. Tinha que estar aí em cima, vocês sabem, né? Foi medida uma diferença de massa entre o balão vazio cheio de 7,8 gramas. Letra A, qual o volume em litros do balão cheio? Qual o volume em litros desse balão cheio? Você já tem aí a densidade do balão, já tem a massa aí. Quer que descubra qual é o volume dele? Ai, deixa eu fazer um disfarce aqui enquanto isso. Um pouquinho. Para dar uma. Deixa eu ver. Ó, o tempo já fechou aqui, ó. Só foi falar aqui. Já ficou tudo nublado aqui. Ai, gente. Vamos ver aqui. Ah, já parou? Eu acho que eu tô um pouquinho antigo então aqui, né? Deixa eu mudar então para os filtros novos então, que atualizou antes de ontem. Beleza. Falei só para ver a cara do David, gente. Só para ver se ele ia lá buscar. Foi uma pegadinha mesmo, tá? Não atualizou não. Isso é em retaliação ao fato que ele disse que até ele já tinha parado com isso, aí eu já mandei essa de bate-pronto para
não ficar por baixo. Então, é o seguinte, tá lá o balãozinho e ele quer saber qual que é o volume em litros do balão cheio, né, gente? Então, você tem a densidade, tem a massa. Galerinha, formulinha da densidade aí, né? Densidade é... Olha lá, massa por volume. Então, ou pode lembrar aqui também dessa formulinha aqui, ó. É, David, menino valente, menino vitorioso, tal. É isso, né? Ah, quero colocar Diego. Beleza, pode colocar. Quero trocar o nome. É densidade, né, gente? Então, a densidade aqui, ó, vale 1,3. Atenção para as unidades de medida. A gente está utilizando aqui, ó, quilogramas por metro cúbico, tá? E já que a massa é 7,8 gramas, então esse aqui é 7,8 vezes 10 elevado a menos 3. O que que você fez aí, Diego? Tá doido? Passei de gramas para quilogramas. Então é só dividir por 1.000, e dividir por 1.000 é a mesma coisa que multiplicar por 10 a menos 3. Então, esse volume aqui vai ficar 7,8 vezes 10 a menos 3, dividido por 1,3. Se você faz essa divisão do 7,8 por 1,3, você vai chegar na expressão que é 6 vezes 10 a menos 3 metros cúbicos. Henrique? Professor, boa tarde. Eu Oi, boa tarde. fiquei com uma dúvida. Ele falou que a diferença de massa entre o balão vazio e cheio é de 7,8, mas, tipo, a gente não tem que fazer. É que eu achei que. Não sabia que dava para aplicar direto, achei que tinha que fazer alguma outra coisa antes disso. Não, não precisa não. Eu concordo com você, né, que dá essa ideia aí de que tem alguma pegadinha por trás disso, né? Mas ele deu a densidade, olha lá, um balão de festa foi cheio com ar. Dá a ideia de que o balão, a massa do balão vazio seria como se fosse praticamente zero aí. O que ele está considerando é a massa do ar. E ele deu a densidade ali do balão com o ar. Então a gente está pegando a massa dele com o ar e a densidade do balão com o ar. Então a gente vai calcular o volume de quê? De ar. Que é o volume de ar, é o volume do próprio balão. Tá? Mas concordo sim que dá uma desconfia, dá para desconfiar um pouquinho desse enunciado. Mas é só para confundir mesmo a mente de vocês, porque aqui não tem pegadinha, não. Gente. Considerando o ar como um gás ideal, qual seria o volume se depois de cheio ele fosse guardado numa câmara fria a menos 23 graus Celsius sem variar a pressão? Esse sem variar a pressão aí, gente, é um processo isobárico. Então, se a pressão não varia, né? Então, vou colocar P vezes V1 dividido por T1. Que é igual a P, o mesmo P, tá? Vezes V2 dividido por T2. E aí, eu deixei o mesmo P aí, ó, para quê? Para já simplificar um com o outro aí. Então, o volume inicial aí que a gente tem aí, ó, é de 6 vezes 10 a menos 3, metros cúbicos. Vou colocar 6 vezes 10 elevado a menos 3. A temperatura 1 aí que a gente tem é uma temperatura de menos 27 graus Celsius. E aí a gente tem que somar isso com o. Desculpa, menos 23, né? Menos 23. Mas a inicial que a gente tinha era 27, ó, desculpa. A inicial é 27. Então tem que somar 27 mais 273. Mais 273. Aí ele vai ser levado a um outro ambiente, né, pessoal? Onde a temperatura é menos 23. Então é menos 23 mais 273. Tá? Ele estava na temperatura de 27 graus Celsius, será levado
a um ambiente onde a temperatura é menos 23 graus Celsius. Então, estou somando 273 com o objetivo de passar para Kelvin. E aí, vamos deixar aqui de incógnita o volume final, que eu chamei aqui de V2, né? Isso aqui vai dar quanto? 300. Isso aqui vai dar 250, né, gente? 300 e 250. Vamos dividir, simplificar isso aqui por 10, ó. Então, é 25 vezes 6 vezes 10 a menos 3, dividido por 30, né? Então, vou passar lá o 25, ó. Então, V final, V2, né? É 25 vezes 6 vezes 10 a menos 3, dividido por 30. E aí, galera, pode simplificar aí o 6 com 30? Pode. Se você faz isso, vai ficar quanto? 5, né? Então, vou fazer duas simplificações aqui, ó. Vou dividir por 6 os dois, ó. Aí vai ficar 5. E 25 dividido por 5 dá 5. Então, vai ficar 5 vezes 10 a menos 3 metros cúbicos, ou que é a mesma coisa que 5 litros aí. Não pediu resposta em litros, então deixar em metros cúbicos mesmo, mas 5 litros. Então, vou colocar aqui a resposta: 5 vezes 10 a menos 3 metros cúbicos. Resposta final aí, gente. Bom, esse aqui foi o exercício. Que número que foi esse? 7. Temos o 8 aqui agora, né? O 8, que é uma questãozinha da Unicamp e foi modificada aí. Andrezinho, diga. Professor, a gente não deveria deixar em litros, Ele pediu para deixar em litros? porque ele fala qual volume em litros. Aí eu não deveria multiplicar por 10 a terceira e aí daria só 6 litros. Então vamos deixar em litros, então. Eu comentei, mas não. Não coloquei, né? Então vamos colocar, ó, que é igual a 5 litros, tá? Tá. E aí Beleza. na A também, né? Na A também, então. Vamos deixar na A também, 6 litros. Beleza. Perfeito. Obrigado, André. Isso aí. Imagina. Então, vezes 10 a terceira, passamos para litros aí, as duas respostas, tá? Bom, então vamos fazer ali o 8, galera. O 8, ele é conceitual aí na primeira etapa. Eu vou colocar ele aqui, eu preciso tirar uma fotinha dele. É 8. Ah, sim. Bom, coloquei na tela, gente. Dei uma lidinha nesse enunciado. Ele quer que você olhe na figura aí para responder.
Bom, então, gente, ele fala assim, uma erupção vulcânica pode ser entendida como resultante da ascensão do magma que contém gases dissolvidos a pressões e temperaturas elevadas. Essa mistura apresenta aspectos diferentes ao longo do percurso, podendo ser esquematicamente representada pela figura a seguir, na qual a coloração escura indica o magma e os discos de coloração clara indicam o gás, tá? Então aí, ó, baseie-se na figura para explicar as causas das explosões, né, nas erupções vulcânicas. Então, gente, o que a gente pode observar aqui nessa imagem aqui, né? Com essa, a gente vai se ater aqui nesse momento aqui, gente, vamos se ater aqui a essa figura com relação aos gases, que é o nosso estudo aqui, certo? A gente pode perceber que essas moléculas aqui, essas bolhas de gás, o que está acontecendo com elas aqui? Elas estão menores, uma profundidade menor, tá vendo? E elas, à medida que vão subindo aqui, ó, certo? O que, que vai acontecendo com o diâmetro delas aí? Vai aumentando, correto? Então, se a gente pensar aí no magma como um fluido, quanto mais profundo ele está, maior a pressão, certo? Exercida sobre essas bolhas. E quanto menor é a profundidade desse magma, menor é a pressão exercida sobre essas bolhas de gás. Então, à medida que elas vão subindo, né, a gente pode considerar esse processo aqui, gente, como um processo isotérmico, no qual, quando a gente mantém a temperatura constante e a gente diminui a pressão, o volume aumenta, certo? Que é o que está acontecendo aqui. À medida que essas bolhas de gás vão subindo, que a pressão vai diminuindo, o volume delas vai aumentando. Beleza? Então, à medida que essas bolhas de gás vão se aproximando aí da cratera, o volume vai aumentando até o momento que elas se rompem, né, ao atingir a superfície, e aí elas vão se romper, quando elas vão atingir a superfície, e ao se romperem vão espalhar esse magma. Beleza? Então a gente pode considerar esse processo aí um processo isotérmico, no qual a pressão e o volume são inversamente proporcionais. Quando o magma está mais profundo, a pressão é maior. À medida que ele vai essas bolhas de gás vão subindo, a pressão vai diminuindo, e nessa diminuição de pressão, o volume delas vai aumentando. Aí, mais um tempinho aí para... Então a gente pode ver no desenho aí o volume das bolinhas cada vez mais aumentando até elas se romperem aí na superfície, espalhando esse magma. Bom, gente, na B ele fala, determine o volume de gases vulcânicos expelidos na atmosfera, olha lá, 1 atm e 27 graus Celsius, por uma bolha que, no interior do vulcão, tinha 1 litro de volume, temperatura de 927 graus Celsius e pressão de 100 atm. Então, ó, a gente vai utilizar aqui a equação geral dos gases perfeitos, ó, que é P1 V1 dividido por T1 que é igual a P2 V2 dividido por T2. Aí, galera, essa bolha, né, de gás vulcânico, ela vai se expelindo na atmosfera, onde a pressão é de 1 atmosfera, certo? Então, determina, tá, beleza. E o que mais que a gente tem aí? Além da pressão, que é a gente tem a temperatura na atmosfera, que é de 300 graus Celsius, tá? Então, aqui é 300. E o que mais? A gente tem aqui que a pressão lá é de 100 atm. Opa, peraí, eu inverti aqui a ordem. Só trocar aqui uma coisa aqui.
essa bolha está lá no vulcão, e no vulcão a pressão é de 100 atm, o volume que ela ocupa lá dentro do vulcão é de 1 litro, e a temperatura lá é de 927. Então, 927 mais 273. Aí vai para a atmosfera. Na atmosfera, a pressão é de 1 atm, vai ocupar um volume lá na atmosfera, que foi a pergunta do problema, e a temperatura na atmosfera é de 27 mais 273. Tudo bem, gente? Então, ó, estava lá dentro do vulcão, ó, pressão de 100, volume de 1 litro, ocupando uma, o volume de 1 litro e na temperatura de 927 graus Celsius. Passando para Kelvin, só somar 273. Então, isso aqui vai ficar 100 dividido por 1.200, que é igual a V2 dividido por 27 mais 273, 300. Foi para a atmosfera. E a gente pode simplificar aqui, ó, 1.200 com 300, resultando em 4 aqui. E o volume V2 final será de 25 litros. Então, gente, essa conta aqui, né, que a gente fez agora, comprova a nossa observação com relação à imagem, tá? Qual que é a nossa observação com relação à imagem? À medida que a pressão vai diminuindo, gente, desta coluna de magma aqui, a pressão vai diminuindo, o volume das bolhas vai aumentando, ok? Então, vamos ver aqui. A pressão lá no interior do vulcão era de 100 atmosferas e o volume ocupado lá era de 1 litro. Aí, o que aconteceu? A pressão diminuiu de 100 atmosferas para 1 atmosfera. Olha o que aconteceu com o volume. O volume aumentou. Ficou 25 vezes maior, isso mesmo. Então, a gente teve uma expansão aí, beleza? Então, essa conta, ela corrobora com o que a gente chegamos de conclusão no item A. Feito? Diminui a pressão, aumenta o volume. Uma expansão gasosa. Bom, esse daí foi o probleminha 8. Agora temos o 9 aqui. Gente, se alguém quiser perguntar alguma coisa aí, pode perguntar. Fala, David. Professor, eu entendi que, tipo, à medida que os gases se elevam, a pressão diminui e o volume aumenta. Mas eu ainda não entendi como isso justifica a explosão. Você pode explicar de novo, por favor? Ah, beleza. Então, o volume vai aumentar, David, até um certo ponto. Depois que não tem como mais aumentar, que vai atingir a superfície da cratera ali, não tem como mais aumentar, qual é o próximo passo a partir do momento que você cria uma tensão tão grande que não tem como mais aumentar? Você explode. Nessa explosão, você manda, espalha lava para tudo quanto é lado, né? Espalha esse magma aí que ele se refere no exercício. Tem um experimento que a gente fazia lá tem um museu de ciência, fazer isso no show da física, que é o seguinte, gente. Um experimento muito simples. Se você pegar uma bexiga e encher ela com gás, você encheu a bexiga, vamos deixar a bexiga, ao invés de cheia completamente, tensionada, você vai encher ela só metade. Aí você coloca ela dentro de um recipiente, tá? Uma campânula de vidro. Por que vidro? Para você poder enxergar o que está acontecendo lá dentro, tá? E coloca uma bomba de sucção para tirar todo o ar que tem em volta daquela bexiga. O que vai acontecer? A bexiga está parcialmente cheia, certo? Tem um gás ali dentro. Esse gás faz o que nas paredes da bexiga? Faz uma pressão, está empurrando as paredes da bexiga, quer sair dali, quer sair. O que impede esse gás de se expandir e empurrar as paredes da bexiga? A pressão atmosférica, certo? E se você tirasse a pressão atmosférica? Se você tira quem está lá do lado de fora, a pressão interna ia prevalecer, certo? Então, se você reduz a pressão do ar, né, a pressão atmosférica, você coloca uma bomba de sucção para fazer um vácuo, você tira aquela pressão ali de volta, aquela pressão atmosférica, e a pressão interna será maior. Então, a bexiga, quando você faz isso, ela começa a encher sozinha, só tirando o ar ali de volta da bexiga.
Ela começa a encher, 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 até o momento que atinge uma tensão muito grande e ela rompe as paredes e estoura, né? Entendi, é tipo uma bolha então, né? Tipo uma bolha. É, entendi agora, justo. Obrigadão, é professor. Imagina, que é isso? Tamo junto. Então, ó, aí, gente, beleza. Vou colocar para vocês então aqui, ó, o exercício 9. Deixa eu ver se eu... Ah, tá. 9 aqui. Então, gente, olha só, né? Exercício 9 na tela aí. Um processo acontece com gás ideal que está dentro de um balão extremamente flexível em contato com a atmosfera. Se a temperatura do gás dobra, ao final do processo, podemos dizer que... Então, se a temperatura do gás dobra, ao final do processo, podemos dizer que... Gente, tem uma tensão aqui para esse trecho aqui, tá? Ó. Um balão extremamente flexível. Se o balão é extremamente flexível, gente, o que ele disse para a gente que é constante aqui? O que a gente pode considerar como constante nesse processo? O balão ele é extremamente flexível. Lembra lá do experimento lá que a gente utiliza como referência para os processos isobáricos, que o êmbolo ele é móvel, então dando liberdade somente para o gás se expandir, a pressão fixa, somente a pressão atmosférica, o êmbolo é móvel, ele não é fixo, certo? Então aqui a gente pode pensar, ó, que o balão sendo extremamente flexível, né, a pressão que vai atuar aí é a pressão da atmosfera, somente aqui, né? O balão é muito flexível. Então nesse processo aqui, ó, a gente pode considerar ele como sendo um processo isobárico, quando ele diz para a gente que o balão é extremamente flexível. Processo onde a pressão é constante. Então, PV1 por T1 é igual a PV2 por T2. Nesse processo aqui, a gente pode cortar aqui os P's, né? E vai ficar assim, ó. Ele fala que a pressão ao final do processo, né? Ah, desculpa, a temperatura, dobra. Então, no lugar de T1, no lugar de T2, desculpa, eu vou colocar 2T1. Então vai ficar assim, ó. 2T1. Aqui. E 2T1. Aí eu posso simplificar aqui T1 com T1, ó. Vou fazer de verde aqui, em homenagem ao meu time do coração, que é o Palmeiras. Aí, mas depois da violência, né, vem querer se redimir. Beleza. Me perdoem. Então, 2V1, 2V1. Ai, Diego, me dá um motivo para eu te perdoar. Bom, gente, pensa que a gente já está num momento muito difícil e a gente tem que dar as mãos virtualmente. Bom, me perdoem, tá? Os palmeirenses. Por isso que eu coloquei de verde. Então, ó, então o V2, gente, ele vai ficar duas vezes o V1. Então a pressão do gás fica constante, seu volume dobra.
Que pressão que tinha? Só a pressão atmosférica. Então, ó. Só a pressão. Atmosférica e pressão constante. Bom, beleza, gente. O volume dobrou. V2 é 2V1. Exercício muito tranquilinho, bem facinho. Vamos fazer então o 10 aqui, ó. E aí sim eu vou conseguir aquele efeito extraordinário. Bom, gente, aí temos aí o probleminha 10, que ele diz pra gente assim, um frasco para medicamento com capacidade de 50 ml contém 35 ml, esse ml, tá? Faltou um Lzinho aí, gente. Completem, por favor, aí, ó. De remédio, tá? Sendo, mas tá no desenho. Sendo o volume restante ocupado por ar. Uma enfermeira encaixa uma seringa nesse frasco, retira 10 ml do medicamento. Tem enfermeira no grupo aqui, não tem? Acho que tem. Sim. E aí, se manifestou aí sim. Bom, pessoal, os enfermeiros são muito gente boa. Então, ó, encaixa uma seringa nesse frasco, retira 10 ml, sem que tenha entrado ou saído ar do frasco. Considere que durante todo o processo a temperatura do sistema tenha permanecido constante. Importante lá, processo isotérmico, né? E que o ar dentro do frasco possa ser considerado um gás ideal. Na situação final, em que a seringa com o medicamento ainda estava encaixada no frasco, a retirada dessa dose fez com que a pressão do ar dentro do frasco passasse a ser em relação à pressão inicial, né? Então, gente, vamos fazer esse problema aqui por etapas, né? Vamos descobrir primeiro aqui, ó, qual é a quantidade de ar que tem na situação inicial. Qual é o volume de ar na situação inicial, gente? Se a gente tem um frasco com capacidade de 50 ml, temos 35 ml de remédio, então o volume inicial de ar? 15, né? Então, ó, volume inicial de ar. 50 ml menos 35 ml. Deixa eu colocar aqui. Portanto, 15 ml de ar aí no início. Aí, perceba, gente, foram retirados aí, ó, 10 ml desse líquido, e de maneira que, perceba que as paredes aqui desse recipiente aqui, ó, não murcharam nem nada, certo? Você só retirou 10 ml da medicação. Então, o que a gente pode dizer aí? O volume ocupado pelo ar vai ser o quê, gente? Se você tirou esses 10 ml aí agora. Então, ó, volume ocupado pelo ar passará a ser de, vou colocar aqui, ó, volume 15 ml, que tinha lá no início, certo? Só que você tirou os 10 ml de medicamento. Então sobrou o quê? Mais ar. Mais 10 ml. Então o volume final é de 25 ml de ar.
Beleza. Olha lá, ó a quantidade de ar aqui agora. Tá vendo, gente? 25 ml. Aumentou o volume de ar. Você tirou só o medicamento ali. Bom, beleza, né, gente? Agora, só fazer a equação dos gases perfeitos, onde a pressão, ele disse, quer saber a pressão, né? Mas disse que a temperatura é constante. Então, como é que a gente faz aqui? P1, V1, dividido por T1, é igual a P2, V2, dividido por T2. Então, P1, V1. O T, eu vou deixar aqui para colocar daqui a pouquinho. P2, V2, dividido por T. Eu vou colocar T nos dois lados aqui da equação, ó, que ele diz que esse processo aqui é isotérmico, tá? Deixa eu indicar, né? T, aqui T. Beleza. Então, gente, vamos fazer aí. Qual que era o volume inicial aí de ar, né? A gente tinha 15 ml, então vai ficar assim, ó. P1 vezes 15 é igual a P2 vezes 25. Então, o que a gente pode escrever aqui, ó? Que o P1, ou melhor dizendo, vamos isolar aqui o P2, né? P2 é igual a 15 P1, ou P1 vezes 15, tanto faz. Dividido por 25. Aí a gente tem que fazer o quê, gente? Dividir aqui o 15 por 25, se você dividir por 5 em cima e embaixo aí, ó, vai ficar 3 quintos, tá? 3 dividido por 5, 0,6. 0,6, o quê? Pressão inicial, tá? Que é a pressão 1. Beleza. Só que, olha só aqui, ó, vamos ler o exercício, pra gente não cair na pegadinha. Na situação final em que a seringa com o medicamento ainda estava encaixada no frasco, a retirada dessa dose fez com que a pressão do ar dentro do frasco passasse a ser em relação à pressão inicial. Em relação à pressão inicial, a pressão inicial era P1, certo? Agora a pressão final é o quê? 0,6 P1. Então teve uma redução. Se era P1, agora é 0,6 P1. Teve uma redução. De quantos por cento? De 40%. Beleza? Então, redução de 40%. Para a gente não ir sequinho lá na alternativa, marcar 60 ali. Então, ó, redução de 40%. Beleza. Então, 40% menor. Letra D. Era D. Ai, começou. Na verdade, o castigo, né, ele vem, David, de uma forma assim que a gente menos espera. É assustador, é muito rápido, né? Muito rápido. Então, a justiça, ela é feita. Muitas vezes a gente não conseguindo enxergar, né? A justiça já está lá, já está lá. A gente só não consegue enxergar, às vezes, a olho nu, o cérebro às vezes é incapaz de processar todas as informações que permeiam aquela situação, mas a justiça já está sendo feita, né? A gente só muitas vezes não consegue identificar. Só que nesse caso foi facinho de ver. Tá ligado, né? Bom, gente, acabou! Quantos minutos? 4 minutos. Nossa, meu, quando eu falo, vocês têm que acreditar. Vocês têm que acreditar. E eu falei, vou terminar mais cedo. É a meta de hoje. E foi cumprida, certo? Como sempre. Se for sair, leva guarda-chuva, por favor.
Ai, gente. Bom, valeu aí. Bom almoço para vocês aí. Semana que vem tamo juntinho aí pra gente terminar aqui a parte de termodinâmica, falar das máquinas térmicas, de rendimento de máquina térmica, falar dos processos de expansão de abática um pouco mais, falar de energia interna, que está relacionada com a temperatura, falar de trabalho, que está sendo relacionado com o volume, primeira lei da termodinâmica, segunda lei da termodinâmica, e vamos que vamos, né? Bastante coisinha aí para a gente estudar. Beleza, gente? Vocês do chat. Boa. São pessoas diferentes das quais eu conheço. Bom, valeu, gente. Até mais aí. Bom almoço para todo mundo aí. Tchau, Tchau, professor. obrigada. Obrigado. Tchau, tchau, Obrigadão gente. pelo almoço. Valeu. Finalmente. Hoje não vão passar fome, não. E viva o Palmeiras, viu? Falou, professor. Obrigado. Boa semana. Valeu para vocês também.